que é, pessoal? Estamos aqui para. Estás bem, não estás, Marcos? Yeah. Deixa eu ver se já tem live no YouTube. Nós vamos aqui a jogar duplas até à meia-noite, não é, Marcos? Vais até à meia-noite? Não. Então até que horas? Até que horas vais? 11, por aí. 11:30. 11:30. Então vai 11:30, não faz mal. Já é 2 horas de live, já é bom. Então vamos aqui ver se já tem live. Espera aí, pessoal. Quando tiver live, a gente começa a jogar. Estou em live, ok. Estou em live. Comenta aí, Marcos, para te dar mal. Oi, Fabiana Silva. E o Marcos disse boa, já está aqui comigo, é só para lhe dar mal. Quem é Fabiana Silva? Ah, ok, é lá da escola. Bora. Quando não me tiveres ouvido, Olha, o teu áudio na live não se ouve. Não, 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 acho não. Então, peraí. Mete lá isso no máximo ao pé do ouvido para ver se soube. Oi, oi. Ufa! Oh, vocês estão a brincar a minha cara. Eu tinha 201 subs, tenho 191. Estás a brincar? Estás andando aqui a inscrever-se e depois não a tirar a inscrição. Bem podre. Não gostei, estou muito chateado. O seu é baixo. Ok. E agora vou falar mais alto, que é para me conseguir ouvir na live, mas eu tenho que aumentar isso, eu não sei onde é que isso vai, já vou ver o YouTube a seguir. Pô, eu tinha 201 subs e agora só tenho 191. Olha, não me queres dar o quicante, a dança que está na loja. Não tenho que ver bugs. Se eu tivesse ver bugs, sabes que eu ia comprar aquela picareta do olho. A picareta do olho é bué da fixe, nem venhas. Não gostas da picareta do olho? É top. Eu quando gravo, faço lives, travo bué. Olha aí a live, como é que eu travei agora. Tu te travaste literalmente. É assim que eu travo. Quando eu digo que estou lagado, é assim. Bora para o bairro. Bora. Vamos jogar para as skills, que é para isto ser mais bonito. Quer ir para as skills? Olha aí, eu estou lagado outra vez. Mas já vesti a live. Que é para concentrar. Concentrar. Deixaste o like? Não, não deixaste o like, pimba. O Noel e o Pedro, divulguei para eles todos. Eu divulgo a tu? Sou mod, mas isso está muito trá. Nem sabe, que eu estava já criativo com ele e disse a eles que ia fazer live. Eu assim, a tu deixa-me participar assim. Nova duplas com O Dinis vazou do Forte. E eles assim, queres já ser carregado? Estava com um bem gajo. Nem sei quem era metade deles. Ó, está aqui a gente já. Eu não estou a ouvir o som do jogo, porque senão não dá para ouvir a minha voz. Eu tenho que melhorar isto, é urgente. Porque senão esquece. Ah, claro, vou aqui ter uma pistolinha. E nem armas. Oh, mano. Porquê que eu tenho tantas armas neste jogo? Só gostava de saber isso. O marca está Temos os dois R com mira. Não, tenho uma pistolinha. Alguém me salvou. O quê? O gajo matou-me pela parede. Metiste a surga, amaram-me aquilo. Eu estou morto, eu estou morto. Calma, eles não te finalizaram os contos. Ei, é só falar, mano. Isso acha mesmo porcos. Eu só tinha uma R com mira, não ia dar. Na boa. Tu usaste bots, mano. Diz? Usaste bots, puto. Cala-te, eu usei bots. Quem é este foi subs? Isso é a melhor notícia que já ouvi dizer na minha vida. Acusarem-me de bot. Um gajo que nem dinheiro ganha com o YouTube, para que é que ele ia querer usar bot? Aí eu uso bot. Sabes
sabes que se eu usasse bots era para as views e para os subs, não era só para os subs. Pois já te disse, eu divulguei, eu tenho um segundo canal, que eu não digo a meus amigos, porque tipo, eu faço tipo, diferentes vídeos, tipo... Qual é o segundo canal? Não te vou dizer, não vou dizer nenhum amigo meu. Tipo, é vídeos tipo, como ensinar a fazer alguma coisa, estás a ver? Eu faço esse vídeo e divulguei o meu canal, pela primeira vez. E eu André, nesse canal tenho 1000 subs. então mostra-me. Quando eu tiver... Não, puto, eu não vou mostrar amigos meus, já te disse. É só para pessoas tipo... Eu não vou gozar. Quando eu tiver contigo diretamente eu mostro-te. Estou a falar a sério, André. Eu não vou divulgar para ninguém. Mas eu quando estiver contigo diretamente mostro-te. Oh, André. Chama-se Escolas André. Perfeitas. Sim, André. Escola, André, está calado. No secret. Diz lá. Chama-se Dicas Perfeitas, já disse. Quando é que vais dizer? Chama-se Dicas Perfeitas. Dicas perfeitas? Sim, mas tens de ter mais alguma coisinha. É Dicas Perfeitas e depois já mais alguma coisa. Tem 60 mil subs e nem sei, mano, cada mentiroso. Mano, só me aparece aqui um que é uma foto de uma miúda. Mano, eu acabei de dizer que é Dicas Perfeitas e mais alguma coisa. Tem outra cena que eu não vou dizer. André, study vlog, weekly vlog, telemóvel, Mete pronto. material escolar. Diz lá, André. Eu depois digo-te. Não vou dizer em live. Olha, eu não mostro nem. Manda-me mensagem, manda mensagem. Tá bem, na boa. Ganda fake, ganda fake. Sei, como é que eu sei que és tu? Não podes saber, mas eu fiz um vídeo a anunciar o meu canal. Estou a mandar o nome do canal. Mande depois. Quem é a Fabiana Silva? Mano, ela está a ver lá até agora. Eu tenho 4 pessoas a ver. Peraí, deixa-me ir. Olha, eu mando a gente no chat, mano. Agora és gaja. Porquê é que eu vi dizer gaja? What the fuck? Porquê é que me estás a chamar de gaja, Dini? Explica aí. Amigo, Ganda Afonso! Não, Afonso, não podes vir já com a gente. Senão também tinha deixado os outros virem. o Afonso está aí. Está na minha live. Oh, então ele que vinha jogar connosco. Para quê? Não, vou trios. Oh, chill, o Afonso é mongol. É Afonso, vais kick, já Afonso. Vou dar kick, mano, bloquear temporariamente. Bloqueei o Afonso. Bora lá, bora lá. Dei-lhe ban por 300 segundos. Mano. Coitado. É por isso que eu não dou Entra aí, conta. ó, Foggy. Se me estás a ouvir, eu sei que estás. E o Dinis deu um ban. Eu estava lá ao pé dele. Deu, está tarde. Já está a fazer. Yes. O I'm far. I'm far? Eu nunca disse I'm far. Eu estou a dizer que o Dinis deu. O I'm far estava a fazer leva à tarde. E a mano vem a deadshot. Com uma revólver. Uma luta horrível. Ele veio com um revólver branco com um headshot, mano. Olha o meu luto. A minha luta era uma capa azul. Ah, sim, eu estou a ver. Olha, é melhor que este. É. Mas eu só tenho uma sniper. Oh, boa. Remover moderador. A mim? Não, ó Dinis. Adriano, não dá para te ouvir. Não dá para me ouvir, não. Vocês têm que aumentar a live e pôr no ouvido. Que eu estou a fazer isso aqui no meu telhado e dá para me ouvir perfeitamente. Não dá para me ouvir, é muito bem, não é? Não dá para me ouvir. Marcos concentradíssimo na sua pumba. Ah, sim. Marcos pensa que está na Disney. Ai, mano! O quê? Isso foi headshot, Marcos. Olha, o Marcos já morreu.
Ai, coita. Ai, agando os focos. Focos ao preto. Espera aí, enquanto o Marcos está aí a jogar, eu vou aqui ao OBS resolver a cena do falar baixo. Claro, do lado. Espera aí, pessoal, para vocês verem que eu não estou a brincar, que eu tenho isto no máximo, olha aqui. Está no máximo e está aqui no máximo também. Vocês veem que eu não estou a brincar. Espera aí, eu acho que tenho que ir aqui. Espera aí, Marcos, espera aí. Definições. Bora criativo assim. Guiar com o fogo. Pai, somos quatro. Aquecer. Eu agora tenho que estar a testar bué da vez até a ver se vocês me estão a ouvir bem. Porque eu estou a mexer em bué cenas. Marcos, vai lá a minha live. Digam aí nos comentários se me estão a ouvir melhor. Nem tão, puto. Aposto que está igual. Não, está igual, está igual. É mesmo dos fones, acho eu. Puto, o Noel bloqueou o Afonso, mano. Eu vou tirar os mods a vocês. Eu não filmo nada. Foi O o Noel que Foggy. mijou. O Noel também está a bloquear. O Foggy. Foggy. Vamos, está bem, Dinis. O que é que foi? Mano, dá leve de aqui. Vais me dar ban, então olha, já me deste ban, já estás contente. É, pronto, muita piada, né, Marcos? Sabes que eu só tenho uma vez. E o que é que. Olha, deste. Olha, posso convidar duas pessoas ou não? Quem são? É o Castro e o João. Oh, então não vai. Nós queríamos ir criativo. Mas não vamos convidar eu. Então se vamos creative podemos ir. Não, mas. Pronto. Tá bem, eu vou dizer ao Dinis se ele quer vir jogar, pode ser? Já. Eu vou que eu fosse mais 5 minutos. O Gonçalo e o Dinis estão só a acabar um jogo de FIFA e depois vêm já com a gente. Ok. Eu tenho que melhorar a cena do outro, eu não sei como é que isso faz. Tenho que falar assim aos altos berros, mas tipo isso aí também me dói a garganta. Vou estar aqui 2 horas a fazer live a falar assim. Mas eu aposto que assim estou-me a ouvir melhor na live, mas pronto. Até parece que estou a falar mesmo bem sério. Tanto, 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 tanto. Quem me tem já ouvido na live pensa que eu sou mongoloide e isso é verdade. O engraçado é que quem está a ver a live é o Noel e eu, por isso é. Noel, eu sou mongoloide, Noel. Noel, eu sou mongoloide, Noel. Quer dizer, eu acho que é o Noel. O Noel é um de vocês. Ai, eu não estou a ver nada. Noel, se és tu a ver, eu sou mongoloide, Noel. Quem é que está aí? É o Noel, é o Noel, é o Noel. Tu és mongoloide, disse o Noel. Noel, eu sei que sou mongoloide, Noel, eu sei. Olha, porque é que eu não vejo jogar com a gente? Ela não pode jogar hoje. Ouviste? Ela não pode jogar hoje. Ah, ok. Vou convidar lá em fora. Marcos, mete ready. Marcos. Marcos. Opa, Ok, ele não está cá. Paciência.
Fogo, Marcos! Vou tirar o moderador, Marcos. Oh, meu Deus! Marcos! Cá para mim! Olha, quem está a ver a live acha que eu comprei alguma cena ou não? Quem está a ver a live sou eu e o Noel. Pronto, Noel, achas que eu comprei uma cena da loja? Ele vai te vir para comprar a Assassina Ártica como toda a gente. A Assassina Ártica é linda. Eu não Eu estou a gosto. encerrar esta live. Aleluia! Achas? Fico a ver encerrar a live. Sei lá, antes era assim, 15 minutos, pimba. Cala-te, pá, eu fiz uma live de uma hora. Pimba na assessora de Não, matemática. antes. Olha, o que é que eu compro da loja? Eu comprar uma cena, eu espero para a próxima loja. Puto, dá-me um quicante. Eu Tu já habilitaste o não ADF. tenho ADF! Puto, tu és mongoloide. Eu sei, olha, eu só consigo habilitar o ADF para a próxima season. Olha, só uma cena. Porquê? Calma, porque é que Não sei, porque eu não consigo fazer e não tenho paciência para fazer. ele vai te dar uma dança que é como putos de 3 anos? Ha! Ha! Isso vai ser muito mal. Por acaso tenho um dessas cenas aqui em casa? Eu posso fazer essa dança por ti. Ó, Marcos! Olha, o Noel está a pedir para lhe dar a visão. É, olha, diz-lhe que o Pai Natal de Barbas Rosas chega amanhã também. Vou-lhe dar uma prenda. Seguindo o Pai Natal de Barbas Rosas. É. Traz uma prenda para o Noel. Traz o visão. E ele diz assim: depois compro-te os V-Bucks. Olhem, o Mundial é às Olha! 2, não é? Não, é às 3. Como é que sabes? Porque estou a inventar. Olha, sabem que a gente podia ir ao Hã? World Cup, não sabem? Diz, diz, diz. Porque estou a fingir que sei. E por acaso acho Olha, que é às 3. estão a ouvir? Vocês sabem que a gente pode ir ao World Cup? Pode. A gente está a jogar trios. Mano, faltam-me subir 40 pontos. Eu durmo a manhã inteira até ao meio-dia. A gente está a jogar trios. É squads. É squad. Até porque é que eu estou a perder pontos? É norma saber. Estás a ouvir, Afonso? Não, Eu acho que o tenho. Mundial ainda é há uma. Já Qual sei, mas eu Mundial? até ao meio-dia não vou conseguir fazer isso em 2 horas. Caga nisso. Qual Mundial? World Cup. World Cup de Fortnite. E olha, parecia jogar com os americanos de A Fortnite. gente pedir, temos é que jogar. Ah, claro. Não. Primeira The bola fuck? perdida. Eu vou deixar Algum de aqui. vocês está, algum de vocês está a divisão 7 ou assim? Eu. Eu estou quase. Então, olha, Marcos, se chegares à divisão 7, sabes que consegues? Não dá, tu tinhas que qualificar. Tinhas que qualificar, já não dá. E mesmo se conseguiste, ias-me perder logo, mano. Aquilo está a dar o Aiden e o Tifu. E o Ninja. O quê, puto? Eu Mas tu matava o achas que Tifu. este gajo joga alguma coisa? Aí Eu a mãe matava o dele é Tifu, puto. maior. Eu mandava-lhe um headshot e ele até chorava. Ias Cala-te, ver. pá. Puto, Cala-te. vai ver quem é o Nyx. Vai ver esse gajo a jogar. Mano, é só ela morre Que é isso? costas. Só morre costas para Skull Troopers. Nyx. Pesquisa Nyx na Só live. morre costas para Skull Troopers. É roxo. Não, é verde. Tô É verde? aí. Não és o único, não, Noel. Eu também estou a ver a live. Herpimi! Estou a ir. Se o Marcos fizesse, ele descobria qual é o meu canal secundário. Porque eu estou a ver a minha live no canal secundário. Oh Marcos, eu tenho o meu combate para ti, queres? Eu já os matei. Anda cá. Anda cá, toma. Olha o meu cartão. Manso, vai pegar. Olha, eu vou buscar o meu jantar, eu já De venho. boas, André, de boas. Anda cá a usar Curofogi. Mas não é Calma, não, guarda isso para quando o André nascer, Toto.
Não, ainda morro por causa dele. Eu estava a fazer propósito. Quando o André nasceu. Oh, Marcos! Tens aí balas de SMG para mim, se faz favor. Oh, mano, eu Marcos? vou sair para outro grupo. Ele está só fake up. Marcos, o Marcos, olha o Marcos, olha o Marcos. Então, espera aí, não dá para me ouvir. Se eu for aqui, o Marcos, o Marcos, Marcos, se você não fala, você vai kick, disse o André. Eu tenho dois amores que nada são iguais. Foggy. E André, o teu micro está bem abaixo. Diz? O teu micro está bem abaixinho. Por quê? Está baixinho. Putz, está bem baixo, André, não dá para ouvir. Ok, espera aí. E agora, está melhor? Ainda não. Que é isto? Está aqui um presente. Já é novo, é a cena nova. Epá, Marcos! Vai-me dar revive. Isso ainda está bem da baixinha, André. Ok, eu vou te perguntar onde está bom, que eu estou a fazer bem da cena, espera. E agora? Ah, agora já está. Mas estás-me a ouvir bem? Mesmo bem da bem? E yeah, agora está bem menor, porra. A sério? Mesmo antes de eu estar agora bugado? E yeah, agora está bem, tá bem menor. Porque lembras que eu não comprei aquele micro e ainda falava bem baixinho, está assim ou está melhor ainda? Agora está bem melhor. Ai, consegui descobrir. E na live, será que aumentou? Voltei. Ok, o Dini já entrou. Agora presente. Como é que eu mato no grupo? Como vocês já fazer? Paladinis. Agora já há presentes outra vez? Yeah, mas não, esses presentes não é de armas lendárias, porque calhou-me SMG azul. Aqui. Calhou-me SMG azul. Olha, é de armas boas, ao menos isso. André, bebe isto, já, está bem melhor, está bem melhor. André, vai ver aquilo. Ok, estou a ir. Olha aí, dar umas boas, ao menos isso. Não, puto, não, puto, Dinis, tira isso, que o som está-se a repetir bem da vezes. A sério, tira isso. Queres ver a live, tiras o som, Dinis. Dá cá que eu estou a levar medikits, Marcos. Levas o celular portal. Mas achas mesmo que eu quero ver a live stream dele? E o Afonso 2662IT? Como é que se chama o teu canal no YouTube, Afonso? É o tal. Afonso 2662YT. E a puta, olha ali! Tá aqui, gajo. Ai, Jesus! É criativo. Hã? E yeah, se o Gonçalo entrar, vamos. Ele está a acabar o jogo de FIFA. FIFA! Ai, se eu acertasse, eu era o rei. Olha, quem tem. Está no tubo de ar. Ele foi-se embora, foi para o Super Shopping. Deem balas de sniper, se faz favor. Deem balas de sniper, se faz favor. Tem um aqui, já. Está aqui um. Estou a morrer. Está aqui dois gajos. É, mano. Morto ah, tá aqui um, tá aqui um, tá aqui um, puto, tá aqui um, Marcos. Fnatic Mute. Pesquisa aí, Dini. Mute, como é que se mute? Como é que é o nome dele? Oh, mano, tá aqui um! O-W-T-H. É o quê? M-O-T? M-O-T?
M-O-T-H, uma cena assim. Oh, mas não se dá. Isso é um gajo do Pokémon. Max, esse gajo é tótil, esse gajo joga tótil. Já matei dois. Miau, com W. E yeah, acho que sim. Ok. Acho que não, acho que é fake. E yeah, é fake. Por acaso ainda procura eu aqui bem no knockout, bem escondido. Olha, acabei de ganhar mais 3 por causa que tu... Tu aí... Claro, mano. Do 17 com o combate. Nada. Porra. Eu já vi se o Gonçalo já acabou. Ele ainda vai nos 56 minutos. Vamos jogar de squad. Vamos jogar de squad enquanto ele não vem. Yeah, bora. Olha, bora todos com uma skin igual, sem mochila e com uma picareta toda do noob. Vamos mesmo todos iguais, vai. Vamos todos com... Com a Buzzy. Não, vamos todos com a lince preta, esta aqui, ó. Assim, ó. Vamos todos assim, sem mochila, com picareta do noob. E com o glider, com aquele glider que é de neve, que é tipo um boneco de neve. Holográfico. Yeah. O holográfico e sem rastro. Não, vou com o rastro do glitching da system. Diz-me qual é esse, que é para irmos todos. É um que é tipo ceninhas vermelhas. Vermelhas? O André não deve ter. Ah, que é tipo... O rastro interessa. O que é que o rastro interessa? Bora com esta. Bora com esta. Vamos todos desta, já estamos desta. Vá, metam todos desta. Exato. Sem mochila, André. Ah, André. Sem mochila com... Noob. É, do noob. Ai, André. Olha, tem todos esta dança ou não? Não. Qual? Esta aqui. É o que eu estou a fazer. Esta aqui. Não, eu não. Tem todos... Esta aqui tem todos, acho eu. Eu tenho. Sim. Não, esta aqui. Esta aqui. Essa eu não tenho, aqui. Essa eu não tenho. Oh, mano, mas qual é a cena da dança? Oh, fazemos uma dança todos ao mesmo tempo, vai. É o Conga, vai. Calma, então deixa-me procurar. Dois. Três. Oh, isto não dá para fazermos ao mesmo tempo. Sabes que isto os tempos são bué à toa. Não é certo aqui o tempo. Oh, esta a imagem deles a construir o robô é bem da fixe, da telecarregamento. É bem da fixe. Pequeno milagre, o menino robô. Olha, o Pilar perguntou assim para a Maria Leal. Quantos likes para deixares de cantar? Não foi nada ao Piló, isso foi uma página. Agora ao Piló. Uma página qualquer, vá, tanto faz. Quantos likes para deixares de cantar? 1 milhão. Sabes que isso é fake? Até. Ah, sério? Claro, Dinis. Olha, estavas aí todo emocionado. É, eu estava emocionado, hein? Estás já contra um gajo de comando, o nome dele é L2. Dinis, e que horas é o World Cup? Daqui a 17 horas, ou 16 ou 15. Não, estou a dizer mesmo as horas.
Sei lá. Já vai. Deve ser à uma, meia-noite. Olha, sei lá. Achas que é que será? Sabes que é amanhã, tipo à uma ou às duas? Que é de manhã lá. É tipo às três da tarde. Já, yeah, eu também pensei. Mas já está bom. Ouves, mas é pouco. Temos de arranjar um micro novo, é lidar e oh, já estou com o luto perfeito. Só falta uma shotgun e estou com o luto perfeito. Não, já estou com o luto perfeito. Só me faltar mais de 100 e estou com o luto perfeito. Mas só tenho uma arma que não é lendária. Eu tenho uma SP roxa só. Eu tenho uma tática lendária. Oh, vou abrir isto para ver uma M4 branca. Oh, oh, minigun lendário, é tudo lendário. Olha, a próxima save vai fechar... Aqui. Não, não, erraste. Aqui. Não. Aqui. Aqui. Ninguém me quer dar uma shotgun. Eu também, eu nem tenho uma, quanto mais. Não. Olhem, venham cá, eu tenho isto para alguém. E tenho uma bolta para quero, mim, quero, bolta eu quero, épica. Eu quero. Ok, eu tenho bolta épica para mim. E tenho cura. Oh, mano, mas o que... Não é cá, Foguinho. Está tudo se dá por menos o Diniz. Está tudo com armas de menos o Diniz. Olha tudo o SP. Eu até lança granadas de proximidade tenho e dois ataque aéreo. Ah, puto, eu só quero uma shotgun, mais nada. Eu só não quero alguma mais. Coisa. O Diniz está bem na bosta. Eu tenho 99 de shield, não sei como. Aquilo é o quê? Aquilo é o quê? Oh! Espera, seja lá o que isto for, é o mesmo M4 azul, certo? Não, é o revólver. Não há máquina, mas já vai dar luta aqui. Diz, estás bem na bosta, não estás? Não, acho que já está com banda luta. Diniz, estavas a dizer que, não tinha, que eras a única a não ter sniper. Tens aqui uma sniper, olha. Olhem, alguém que saca e o Big Show. Eu estou a levar. Olha, estamos todos a cagar para o teu áudio na live. Nós só queremos ver a live mesmo. Olha, Dinis. Olha, estão ligados. Estão ligados. Já encontramos boas snipers mesmo. Deixa estar. Ninguém te vai. Ninguém te vai fazer nada. Porque o teu áudio está assim. Yeah. Vou processá-lo. Alguém que leva aquilo, é que eu estou a levar 4 minis. Olha, Dinis, estavas a dizer que não era que não tinhas sniper, olha, toma. Então diz eles que eu vou até à meia-noite. Pessoalzinho do YouTube. O André disse que vai ficar até à meia-noite. Só que o micro dele não está a funcionar na live. E é, o micro dele é uma bosta. Por isso até à meia-noite podem ficar aí vegando a live. Todo dia eu subscrevo com o rumo aos 200 mil inscritos, olha o cara. Rumo aos 300 inscritos, vá. Tudo olha, a gente usar bots não é muito difícil. Ah não, calma. Tu tens um canal que é o Dicas Perfeitas, tipo, agora és gaja, não é? Oh, Dinis. Coitado, o homem está a ser. Eu estou forte contra snappers. Oh, pica aquela. Oh, Foggy. Pica o quê? Aquela sniper. Estou na pico, já tenho uma.
Aquela tenho é uma melhor. igualzinha. Olha, a melhor solução é dar multa à comunidade tóxica que tem um cara. Epá! Consigo, sim. Senhor, por lá. A sério? Que informação. Então pede. Então pede com carinho. Pede com carinho. Ah, pronto. Então eu estou a ir. Estou a ir. Não diz ligando a faca intensa, mano. E a gente vai aqui na bosta. Já não chega aí, Dinis. Já, yeah, também não, nem vou lá. Não ajudo pessoas que dizem que eu sou menina. Olha o carma instantâneo a aparecer. Pimba, é que nem espera. Eu nem que idade tenho, cara, o carma instantâneo. Marcos, eu sou aqui a mulher de frente, Jesus. Agora está a deixar morrer. Eu fiz-lhe alguma coisa. Depois não diga, não venhas dizer que eu é que sou puto, estás a ver? Mano, não dava para fazer nada, Dinis. Não, ele já é bem feita, morre aí. Achas que isso é alguma coisa? Foda-se. Não, se ele tivesse deixado nos turbos. Epá, salve, não vais apanhar. Não, ele não basou. E a puto, ganda porrada intensa entre o irmão do Dinis. Ginis! Ginis, estás aí? Ginis! Oh, Mongloid! Ele tá. Vão pegar o meu cartão imediatamente! É uma ordem! Alguém com o. Não estão a respeitar! Diris! O que é que saíste? Ai, ai. Porquê? Olha. Vamos escolher. Fizeste, Inês, fizeste. Como se. André, esse tiro não se errado, André. Que anda combate lendário com o André pegou. Jesus. Oh, mãe. Boa. Eu dei-lhe dano ainda. Oi? Da onde? Ah, em cima. Espera aí, Marcos. Deixa-me só tomar minis. Não bebas mais nenhum. Oh. Eu não tenho base de rocket, se não ajudava-te. Claro, costas, é puto. Mas ela não despede ou foge, ou uma cena assim. Ha! Fica nesse gajo. Não faço a mínima, Marcos. Vais morrer. Tá, vai, meu filho. Eu basei, sabes disso? Já estou a opinar deles. Sim. O Gonçalo não vai, Dinis. Vai. Espera aí, eu vou ver se ele já acabou. Era bem engraçado se eu fizesse win. Ok, o Gonçalo já acabou. Ele está a entrar no forte. Ele, quando estiver no lobby, ele diz. Marcos, Dinis, hello. Ah, pronto, estou aí. Ah, pois é, tu estás a ver a live. Puta, olha aí. André, vai lá, fight, vai. Nós não queremos estar aqui a espectar-te.
Espera aí, preciso tanto começar e tu vem aqui a gente entender, sei lá. E mano, quem é que tá aí a comer? Quem é que tá a comer? Seu coração está tão longe do meu. Puta, aí ganda feita, André, olha aí. É à tua frente o Lutz, só. Ainda te queixas. Oh, Margil Gamuto, ganda choca, não andai. O que é que deu, mano? Vai, André, dispara! Tanto tempo, André! Tanto tempo! E eu não estava a chamar no Bora X do Noel. Quem é que te baniu da live? Oh, também me baniu! Porquê? Também me baniste! Então porquê que está aqui a dizer que fui temporariamente banido? Isso foi no Melo, peraí. Melo e Paul terminou a sessão de marketing e está a seguir durante 300 segundos. Tu mas sou mod? Ele é mod, não é mod. Olha aí, ele é mod. Ok, o Gonçalo já está no lobby. Convidem o Gonçalo. Convidem o Gonçalo. Dinis, convida aí o Gonçalo. Eu estou querendo novamente ver de hoje de eu falar para ti. Mas tiraste-me o modo porquê? Tiraste-me o modo? Dá-me o modo outra vez. Porquê? A tua mas o Noel está a modo. Obrigado por me avisar. Eu já não estou a ver o vídeo, estou a ver lá com o nível. Noel, se bloqueares mais alguém durante 300 segundos, Ei, Jesus! O da TDOS! Diniz, isso é um bocado pesado, não? A que horas bazaram da festa do Tomás? E os gêmeos e assim ficaram lá? Não, os gêmeos bazaram mais cedo que o Dinis. Mentira! E tu, Afonso? Eles foram depois de mim. Eles não foram não! Não foram não! E Afonso, tu? Mas eu só vi primeiro! Eu não fui! Eu vi os primeiros online! Porque eu fui tomar banho ainda. Entrem. Isso é porque foi tomar banho ainda. Olha, quantos é que são? Ah, somos 5. Olha, Afonso, de que horas vazaste tu? Eu não fui, é churro. Eu não fui. Porquê?
Olha, não, ainda foi, mas depois nós apanhámos ele com o cabelinho de deslinha a jogar à bola. O que é que foi também, ó? Porquê que a tua mãe não me deixou ir? A minha mãe não me deixou ir à festa dele por causa que eu já... Eu na segunda já tinha ido lá e eu não podia faltar mais nenhum dia ao hotel, então ele é que... Ele só me disse... Ah, tu estamos no hotel! Primeiro, quem é que anda em ATEs? Então não sou eu que mando, é a minha mãe. Falou André aqui para um ATL. O quê? Quem disse? Fui eu, não sei se ouviste. Mas o André queria antes. Ah. Queres levar outra bujeira vazinha? Não deu a copa, não. Não quero ir só em agosto, vá lá. Porquê? Porque eu estou até ao final de julho. Ah, então assim é melhor. O que é que tu queres também, ó? Que é o mongoloide que me está a disparar? Eu não te fiz mal nenhum, boy. Porquê que o alface do Vidal estava fechado, tá fechado numa box? Porque ele está a ser focado. O Dinis tem Rocket. Pois tenho. Que informação dramática. Oh mano, quem é que partiu por baixo? Fui eu por baixo. Puto, fogo! Checa costas, eu vou da frente e de trás. Olha, queria fazer assim, só nos podíamos matar quando a safe estiver lá em baixo. Não. Tipo screams, vá lá, tipo screams mesmo. Não. Oh puto, para! Tens outro gajo na outra ponta do mapa, estás a vir a mim! Rasguei todo! É sempre a mim! Anda-me carregar outra vez, anda-me carregar. Eu sou Ruby, não sei fazer uma win, só sei fazer win só com os X. Epá, para de vir a mim! Tens um gajo lá em baixo! Epá, não sei fazer o índice! Só sei fazer... Só sei fazer coisinhas! Ah, já tiraste o mute! Viste? Hã? Tu é que começaste a dizer, é bem feita, não fosses noob de merda. E depois eu é que te quero afetar, ó puto, vai para o caralho. Vou ocupar com os dois. Ai não, grande sorte. Sorte o quê? Eu já estava à espera. Ele tinha gliders. Chama-me. Não tinha não. Eu sei. É o psicológico. Uau, ele tinha gliders. Eu sei. É o psicológico, pá. Porquê que és Gonçalo 252028? E porquê 2520? Porquê? É o código postal. Yo! O André nem fala, que na tryhard. Olha, tu ainda estás a fazer live. Mas o título da live, sou ganda tryharder, criativo. Título da live, vou morrer para o Gonçalo. Título da live, vou morrer para o Gonçalo. Quem é que foi o parvalhão que me partiu isto para baixo? O Gonçalo está a 50 de vida, eu mando-lhe para a trap. Vai. Onde vocês te arranchou o Gonçalo? Eu mando-lhe para a trap. Cala-te, pai, isso não se diz. Ele está assim agora. Não está nada, eu atingi-lhe depois. Não foi nada, eu estou agora a 100. Olha, pois curaste, muito obrigado. Não foi nada. Vai, está a sur, Marques. Falta um tiro. Ah. Que sorte, Inês. Que sorte que tu tiveste, Inês. Se eu não tivesse metido a trap errada. Ele virou as costas, não tinha te matado.
Olha, são 2-2-2-2. As horas são 2-2-2-2. Que engraçado. Uau. Até quando for 2-3-2-3. Também é fixe. Até quando for 6-9-6-9. Impossível. Quem disse? É 1 hora e 9 minutos. Tanto. Que é o mongolete que já está aqui ao pé de mim. Oh, mano, o quê, mano? Tu és grande spammer, morre. E o que é que tem? Olha, é preciso spamar, tá bem. Eu quero saber do que é que ele diz. Epá, olha que eu estou aqui, está bem. Eu não sou surdo. Porque tu metes nas fights, é com o teu assessor, já. Vou-te fazer isso. Que sorte. Não, tu é que não constróis por trás. Tu não constróis por trás. Eu estava numa box. Está aqui, está tudo bem. Isso é o que bem. Ai, graças. Ninguém te mandou isto meter. Epá, está bem. Parem de ser carros. Eu estou-me a passar com vocês. Olha, quem está na live, estes dois são criancinhas. Quem é que está a dizer quem? Quem é? Sou eu. Tuque dele! Eu fiz o tuque dele! Eu fiz o tuque dele! Ui, tem combate lendário e esse carro roxo! O que é que está a passar? Eu tenho muita dinheiro, não consigo perceber o que é que está a passar. Mas é mesmo! Oh, mano, olha aí, boy! Que é isso? O que, puto? Mas quando é que isto era teu? Oh, mano, o que é isto? Olha, e depois o coisa é que é tryhard, não é, Marcos? A escada era minha, era só evitar. Sabia lá que a escada era tua. Está para mim a escada era do Noel. Está para mim a escada era do Noel e o Noel não quer admitir, não é, Noel? O que é que ele disse? Não estou a ouvir. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Eu já o tinha visto, eu só estava a gozar. Que dia, tá, meu Deus! Marcos fez uma edit. Fez uma editação. Marcos fez outra editação! Ele caiu! Ele disparou! Ele construiu! O outro construiu! Ele mandou um tiro! Ele vai à picareta! Ai, Marcos! Ele editou! Ele fez uma editação! Ele fez outra editação! Ele construiu uma escada! Ele construiu duas escadas! Ele fez outra editação! Ele fez um não sei quantas trickshots! Depois, ele editou! E deu um hit de picareta e mandou. Não! Eu ia meter uma trap! Eu sou um bocado lento. Eu não ia morrer. E assim? Não, eu estava full. É o sapato grande.
É o espetáculo. É o espetáculo. Olha, enquanto acho que o World Cup é uma. É o quê? Matei o alface do Lidl. É o sete rolinhas, tururu. É o tá escaladinho, tururu. Esse não conheço, esse é novo. Tenho que experimentar esse gajo, então. Ah, não, acho que é as duas. Esqueçam, acho que é as duas. Para. Se é as duas, eu vou ver. Não, acho que é uma. Olha, vou ver de qualquer maneira. Cito-me. Olha a sorte. Ele dá-me um HS 180 se for preciso. 180, com certeza eu estou para variar. Para variar. Quem é que tem uma scar? Quem é que tem uma scar? Eu estou preciso, eu dou 17. Qual de vocês é que tem uma scar? Eu não sou. Não, não. Marques. Não, não. Epa. É o Foggy com mascar. Achas? O Foggy? Não. O Foggy mais pegado em termos de loot. Só com rockets. Ou granadas de proximidade, ok, isso. Okay, só isso. Se é que me matam. Só se é que me matam. Opa, tu que é isso? Olha, olha, morre! Não, eu vou imitar um deles. O que, pô, que é isso? Só te intermetes na fight, fogo, estava a fight com a minha construção. Fogo! Que é isso? Naval! Que é isso, pô? Não jogas não? Então olha lá! Ai, eu vou jogar os dois tipos. Xi, eu tenho uma aqui e outra, vão todos morrer. Isto é para jogar como se estivéssemos a jogar a sério. Ah, tá bem. Também Dinis. Concordo com o Dinis. Sabes que eu estava mesmo. Sabes que eu era mesmo para imitar o Gonçinhas? Só matam com rockets! Só que matam com rockets! Só matam com rockets! Nhanhanhã! Só me matam com rockets. Vou fazer lives. Não, que... Só me matam com rockets. Oh, e passar a construção. É puto. Ah! Perdi dano de queda. Sou eu. Não sou eu, mano. Fui eu que te acertei. Eu não disparei a ninguém. Não. Quem? O Gonçinhas. O que é que está em cima? O que é que está em cima? É, mano! Ninguém. Mas tu estás em todo o lado! Com certeza! Está sempre em todo o lado! É, está em cima, já desceu! Isto aqui não acerta um tiro. O que se estava a ganhar? Não! O quê? Ele passou-me o teto! Ele passou-me o L1. Ele passou-me o L1. Como é que eu te entrei no comando? Como é que eu te entrei no comando? Opa, eu não sei como é que isso se chama. Ele passou-me o telhado, pronto. Telhado da casa? Como é que eu te passei telhado da casa? Pirâmide! É igual, é o L1! É o L1, ele passou-me o L1. Eu acabei de me passar o L1. Toda a gente viu. Eu não te consigo passar o comando. Mas toda a gente viu, não viu? Eu não. Eu vi que tu passaste o L1. É sim! Não deu para ver. Não passou isto, o quê, pá? Tu está calado que só te matam as rockets. Olha, estás.
Estás-te a dar mais razão, estás-te a dar mais razão, tu és mesmo burro. Ai tu, claro, eu estou a usar com ele supostamente. Acabaste de dar olha, mais razão. Olha, tu não queres combate. Se não quiseres uma combate, dá-me. Não, é o Dinisto que tem. Ah. Deixa-me ir ao coiso. Ia, falhou um tiro de shotgun. Quem é que falhou um tiro de shotgun? Oh, Dinis, eu não te vou fazer mal. Olha, combate, mano. Dinis, estava uma roxa. A minha é roxa. A minha é roxa. Oh, claro, claro. É com certeza. É sempre. Dinis. Estava uma roxa em baixo. Estava uma roxa em baixo, Dinis. Estava uma roxa. Supostamente. Ui, fogo! Absoluto! O que é que foi? Epá, olha o laser! Olha o laser! Olha, então queres que eu faça o quê? Não há mais ninguém, acho eu. Não pode dar focos em mais ninguém. Pode ser quando eu lhe atiro no ar. Pode dar focos em ele mesmo. Vou dispara contra a parede, Dinis. Dispara contra a parede, a bola bate na parede e volta para ti. É o ricochete. E puto, tu já tens as mãos das pequeninas das casas de vocês? Crias. E há três traps aqui, bué da louco. Olha, assim vamos todos tentar matar o Gonçalo à trap. Assim vamos todos matar o Gonçalo à trap. É bem. Até porque nem só viu. Epá, obrigado, jogo. Pump outra vez. Ui, combate. Eu também tenho pump, está acabado. Mas tu és noob, Gonçalo. Mas... Ah, mas matei-te há bocado. Olha, uau. Epá, uau, mataste uma vez, és o rei do mundo. E a ponto, grande headshot. Deste-me grande headshot. Ah, oh, puto, olha aí, mano, olha os roubos. Dinis, ficaste sem de vida, não foi? Porquê é que esta pump tira 100 de dano? Puto, está aqui um gajo. É isso mesmo, ganda Dinis. Olha, pronto, claro. Uau, Marcos. O que é isso, Marcos? Dinis vai para a safe. Olha a safe, olha a safe. Crias nos scopes. Que bala. Ketchup! Viste este ketchup? Que bala, este ketchup, mano! Olha, pá, 60, foi grande a bala, por acaso! Este ketchup, mano! Esquece! Não, não, não! Se calhar foi mais maionese, putz! Até escorregou! Até escorregou! Esquece! Não foi mostarda, não, não, mano! Não foi mostarda para picar! Foi mostarda! Esquece! Criam! Ai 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 ai! Matei-te a mesma! Esquece! Foi mestarda, puto! Foi mestarda! Picou mesmo o Dinis aquele tiro, puto! Outra vez esquece. Spam! Ui, combate lendária! Ah, ah, ah. Combate lendária! Ah. Amém! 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 Combate lendária! Minigun! Estão lixados! Dinis! Mulae, mulae! Yeah, thank you. Que é o coisinho que tá? Por que eu tô aqui com o Marcos? Quem é que foi o palhaço que me partiu por baixo? Só HS, é que foi só HS. Pergunta ao Gonçalo. Fui eu, só que eu hoje morri por causa do Marcos. Tu não morres. Quem é que foi o palhaço que me mandou, que me partiu para baixo? Foi o Marcos. E morre todas as rondas. Por favor, Macoma, por favor, Macoma.
Mula, mula, mula e. Mula e. Mula e. Mula e. Marcos. Ups. Marcos. Ups. Marcos. Sorry. Marcos. Mula e. Mula. Mula e. Aleluia, combate. Agora vem pampa azul. Que vem combate, vem pampa azul. Combate. 4 rondas seguidas com o pump. A tenista é melhor. Essa é uma falsificação. É do chinês. Chinoca. Epa, para, Marco. Eu devo tirar. Eu devo tirar. O Marco está-me sempre a dar grande laser. Não sei o que é o Monga, mas deixa-me ver um slur para este Monga. Só Monga mais kills, mano. Está acabado. Eu estava a 12 de vida. 373, 33. Eu estava a 12 de vida. Tirei mais. Eu estava a 12 de vida. Eu estava a 12 de vida. Ninguém quer saber. Oi. Oi. Escapeliu-me. Escapeliu-me. Morreu. O quê? Olha ah, só. Morreu o quê? Yes! E Dinis viste? Eu passei o chão! Dinis! Ah, pois é, amanhã combinamos todos para jogar ao esquivante.